Estamos chegando então à reta final do 41º Festival de Cinema de Gramado. Por aqui as temperaturas são bastante baixas, 13 graus, mas durante o dia o sol predominou, o que amenizou um pouco a sensação de frio. Hoje à noite temos a entrega do Kikito de Cristal, que é dado a grandes nomes do cinema brasileiro. O ator Otton Bastos, que vai ser homenageado nessa sessão. Por quê? Porque ele já participou aí de mais de 75 longas-metragens, curtas-metragens e também narrações. E amanhã é o grande dia, a premiação dos Kikitos da Mostra Competitiva. E a TVE vai acompanhar tudinho ao vivo, também transmitido pela FM Cultura. Direto de Gramado, Lisiane Mottini.